DJ. Amor, vem cá, é assim, ó. Tu sente o samba na veia. Faz tu mais sabe, chupa pau. Olha, olha. Ah, eu também sou ativa, vai lá. Olha, gato, eu tô apostando em ti. Sente o samba assim, no corpo. Assim, ó. Bota pra ela, vai. Bota pra ele. Ai, gente, vou ter que voltar a essa triste realidade. Vai. É que mais na cozinha, isso? Assim, na moral. Começa com o dedinho, ó. Sabe? Aí já senti o pé. Aí quando você não dançar, faz qualquer coisa, tira no chão, faz qualquer coisa. Mas em tudo é. Hã? Não, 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 eu jantei agora, tá? Olha, mas essa vida se sentindo tão macha. É cheiro de queijo, hein? É cheiro de queijo, hein? Cheiro de queijo, hein? Ai, adorei. Ai, que coisa canada, cara. Nossa, tudo! Eu quero sentir o gosto de cocô na batata! Propaganda, mas ele já me comeu. Não, não senti nada. Não, eu não quero. Já te comeu? Eu não quero. Bota a música, DJ. Isso, sente. Isso. Agora solta, quadril. Quadril. Vai, gata. Já vi. Isso. Já vi. Já ganhou. Já ganhou. Vai, então. Já ganhou. Já ganhou. Ah, eu vou na aí do ladinho. Atenção. Né? Eu fui a melhor bassista. Só perdi pra Viviane Araújo. Viu agora que ela faz a Viviane Araújo? Viu. Levanta ela pra cima, ela bate cacheta. Faz qualquer coisa. Teu bate nome pesa, bate buceta, mas sai. Olha só, Fabiane. Fabiana, arrasa. Vai, DJ. Ah, Agatha. Então, por aplauso. Não! Claro, eu vou escolher. Ai, não, não, que é mafiosa. Não. Tu foi o vencedor. Vamos aplaudir o vencedor. Não aplaudam? Não. Olha, gato, uma coisa eu vou fazer pra ti, ó. É muito bonitinho. Bah, né? Tu quer de língua? Ah, não. Quer de língua? Não, agora quero beijar de língua aqui. Ele me beija de língua, sim ou não? Sim! Me beija, eu vou chamar o segurança. Tu disse que ia me beijar? Só um pouquinho, era pra me beijar de língua, né? Gente, ele quase me comeu com a boca. Gato, porque não foi hoje. Não obrigada. Vitrô, né? Mas não vai conseguir, vai ter que pagar o dobro. E não faz pra entrar de graça no coisa vitrô, querida, né? Todo suadinho. Viu? Tinha um fechinho de porra na parede. Ai, é bom, hidrata. Nessa Miele. Vamos lá, então? Olha, aplausos para... Vamos começar por... Seu bigode! Aplausos para a Vanessa! Joga o cabelo! Isso, na close! Não, tira a roupa também, aproveita! Aplausos para o Luiz! Vem cá, aplausos para a Fabiana. Joga o cabelo de novo. Não, melhor não, Fabiana. Não joga. Joga, Fabiana. Não, não joga, Fabiana. Joga, Fabiana. Joga. Isso. Ficou excitado, né? Ela jogou um pouco pra cima, né? Gente, imagina se ela joga o cabelo e eu caio e fico espetada. Deus o livre, Fabi. Ó, como se joga cabelo. Aplausos para a Vanessa Ventimila! Vanessa, obrigada, gata. Arrasou, não foi hoje, tá?
Marta não foi hoje. Obrigada pela sua. E ela ganhou! Arrasou. Olha, primeira vez que vem aqui? Ah. É hétero? Nunca cheio em casa gay? Não? É. Olha, mora aqui do lado e é a primeira vez. O que que te trouxe aqui hoje? Tu viu o movimento? Viu o Facebook? O que foi? Queria conhecer. É? Queria conhecer. E tu já levou uma linguada na Xoxana de uma menina? Não. Manda, imagina assim, ela vindo assim, segura aqui pra mim. De repente tu tá deitadinha, de repente tu só abre as pernas e ela pá! Tu te apaixona, não te apaixona? Me chama de amor, tá pequenininha. Olha, mas não foi hoje, Fábio. Obrigado. Mas assim, a Suzy. Vezes. Oi. Como ela não ganhou, ela vai fazer um novo programa. Roda, peão! Roda, peão! Obrigado, amor! Obrigado. Aplausos para o Luiz! Solta um pouquinho de samba, Beto, pra nós. Vamos ver se ele é bom agora. Tem que ser uma coroa! Ela já tá morta, Beto, doente. Luiz, tem sambinha aí pra ele encerrar pra nós, Beto? Então, vamos sambar, Luiz, depois tu conversa comigo. Ai, Beto, como leve o convidado VIP às 4 noites, tá bem? Tu entra aqui de graça. Vai lá, vai, Ju, vai, vai, Marília! Eu vejo que tá bem comportada já, né? Quero. Ah, muito legal. Voltei pra vida. Tô atendendo ali no La Rosa. O Beto tá chegando ali. O pessoal, vocês acham que ela deve tirar tudo, sim ou não? Assim, então, ó, eu até posso tirar, mas assim, ó, eu não quero divulgar. Eu sou uma ex-BBB. Tá? Então agora eu tô fazendo paparazzi, fotos sensuais. E a boca, aí. Que tem a boca assim? Estarei agora? Não. Não, eu vou tirar depois sair a minha revista. Campo e Lavoura, tá? A porta que deu certo, eu e uma lombriga. A Suzy é lombriga. Tchau! Dandara!